Olá pessoal, está começando mais um Mosaicult. No Mosaicult de hoje, iremos falar sobre a vida e obra do escritor Abraham Gabriel Yoshua, mais conhecido como AB Yoshua. Vamos lá? 3, 2, 1, ação! Faleceu há poucas semanas, em Tel Aviv, aos 85 anos, o escritor AB Yoshua, um dos maiores intelectuais israelenses. Nascido em 1936, em Jerusalém, o escritor viu o surgimento e as transformações do país ao longo de sua vida. Ele publicou 12 romances, além de contos, peças e ensaios, e seu trabalho foi traduzido para quase 30 línguas e, em 1995, recebeu o Prêmio Israel, o mais prestigioso para quem escreve em hebraico. Uma de suas obras mais famosas é o romance A Mulher de Jerusalém. Uma mulher é morta em um atentado terrorista e, por não ter qualquer documento, não pode ser enterrada. Um bilhete no bolso liga a vítima à padaria de um velho empresário. Ao descobrir que a mulher era uma imigrante, ele parte para uma viagem que fará todos os personagens reverem suas próprias vidas. Já O Túnel, seu romance recém-publicado no Brasil, traz um engenheiro de estradas aposentado que é diagnosticado com princípio de demência. Tentando lidar com essa notícia, ele aceita a tarefa de ajudar a construir uma estrada no deserto para manter seu cérebro ativo. Essa jornada o coloca em contato com uma família palestina, o que provoca uma revolução na sua vida e na vida das pessoas próximas a ele. יש לנו עם שיכול היה לבוא לכאן מבחינה דמוגרפית, היינו יכולים להיות תמיד רוב בטוח. הם לא רוצים, הם עייפים ממדינת ישראל, התלהבו ממנה שלב מסוים. מה אני אגיד לך על העם הזה? איבדנו 6 מיליון, שליש מהעם, במשך 5 שנים על כלום. כמה יש בברזיל? שתראה לך שבתוך... בתוך 5 שנים, 70 מיליון, לא נשאר כלום מהם. לא, אפילו לא קבר. 70 מיליון נעלמים על כלום. Incrível, né? E tanto A Mulher de Jerusalém quanto O Túnel estão à venda nas livrarias do país. E todas essas informações estarão disponíveis em nossas redes sociais. Nós estamos como Mosaico na TV em todas elas. É isso aí, espero que vocês tenham gostado das nossas dicas e eu espero vocês no próximo Mosaicult. Tchau!